A Sua Excelência Pedro Casaldáliga, Bispo de São Félix. Bom dia. Excelência, me apraz comunicar que a visita ad limina com Sua Santidade o Papa João Paulo II será na terça-feira, 21 de junho. Informamos que, antes da entrevista com o Santo Padre, deverá falar com o prefeito da Congregação para a Doutrina da Fé, o cardeal Joseph Ratzinger. Cabe ressaltar, por fim, a obrigação de se apresentar à entrevista com o vestuário adequado. Que o Senhor o abençoe. Secretaria do Estado do Vaticano, 1º de junho de 1988. Suas Excelências, o Cardeal Ratzinger e o Cardeal Genten. Com Petro e sub Petro. Em uma só fé e um só batismo. Sente-se. Obrigado. Seus sapatos parecem resistentes. São confortáveis e práticos. Um presente de Fidel Castro. Uma pessoa peculiar. Sim, imagino. Igual ao senhor e a mim. Eminência, se me permite, antes de começar. Pode falar. Não sei o que faço aqui. Não tenho problemas de fé. Não é sua fé que queremos examinar. Mas sua atitude, a disciplina. Tudo o que fiz, eu fiz convencido de que fazia o correto. Mas os homens muitas vezes se equivocam. Quanto a isso, eu concordo. Está vivendo há 20 anos no Brasil. Eu dou graças a Deus por ter me enviado para lá. O que mais poderia querer na vida? Padre. O senhor. Padre. Também. Não, ainda não, mas em breve serei. Como é que foi que mandaram vocês aqui para São Félix? O Vaticano quer criar uma prelazia aqui. Nós somos voluntários. Voluntários. Ele vê os seus únicos. Não havia muitos. É verdade. Olha, você não me leva a mal, não. Você não tem a menor ideia de onde é que vocês estão se metendo. Né? São Félix é o fim do mundo. Fim do mundo. Pedro. Hã? Aí está. Essa é a igreja. Está fechada há uns meses. A prelazia fica no centro do povoado. Oba! Bom dia! Yeah. Olá. Bom dia! Bom dia, irmão! Olha quem vem lá! Ei, Josué! Quem são os amigos aí, hein? Oi, meninas! Se você é cliente novo, sabe que vai ganhar desconto, hein?
dia. Tá me ouvindo, não? Ó, rapaz! Bora com isso! Ô, rapaz! Bora aí! Ui! Eu moro aqui do lado, precisando de qualquer coisa, é só chamar. Obrigado. Josué, a cena que vimos. A briga? E os revólveres? Pão nosso cada dia. Era difícil me vir aqui. Acabamos de chegar. Não estás assustado? Tanto quanto você. Mas é cedo para esmorecer. Só nós temos. Olha, parece que já havia uma inquilina. Ficou zangada. Porque tomamos o lugar dela. Vem, vem cá. Olha. Não é bonito? Sim. Construiremos nossa perelazia aqui. Pense nisso. Esqueça o medo. Mato Grosso é terra boa, então tem lenço de anil. As águas do Araguaia conquistou esse Brasil. Araguaia é famado do começo até o fim. Orgulho de Mato Grosso, Fábio, Goiás e Tocantins. Eu não falei pra você não voltar mais aqui. Rosa, os clientes estão te esperando. Não, Zelda. Hoje eu vou ficar com a minha filha. Você não, meu amor. Nós vamos passar essa noite, tá? Nós vamos passar essa noite. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega a verdinha. Tem medo de areia. As cabine e a floresta. Bom dia.
Pedro. Malária? Ou qualquer outra coisa. Aqui se morre de tudo. Josué, um carpinteiro. Chame um carpinteiro. Você não vai conseguir um trabalho de graça aqui, não. Essas pessoas não param de pagar. Iremos juntos ao cemitério. Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. A mãe da criança não veio por quê? É que hoje é sábado. E sábado é dia de pagamento nas fazendas. A menina tem muitos clientes, né? O nome dela? Rosa. Não. E por que não, hein? Por que não? Por que não, hein? Não gosto de você. Você tá achando que eu não vou te pagar, hein? Eu não quero teu dinheiro. Então vou pra cama com quem eu quero. Vou cá. A cachaça. Padre, esse lugar não é pro senhor. Eu vim ver a tua amiga. Ela está aí dentro? Venha. Rosa, o padre quer falar com você. Enterramos tua filha hoje e rezamos por ela. Eu gostaria que tivesse vindo conosco. Eu também rezei, padre. Eu rezei dia e noite pra Deus não me levar a Maria, mas ele não quis me escutar, não. Compartilho tua dor, Rosa. Mas eu peço que não perca a fé. Isso são só palavras. Sua filha ora está com Deus. Com Deus? Com Deus, com o diabo, e daí? Ela tinha que estar aqui comigo. A minha filha tinha que estar aqui comigo. Sai, sai. Vai embora, vai. Vai. Vamos. Não entendo por que ela não foi. Não entendo. Não consigo entender. Sim, eu também, mas não sei. O quê? Não crees que fomos muito duros com ela? Quanto temos de quilina? Pouco, só que nos deu. Vamos repartir. Vou a Goiânia pedir ajuda. Não quero enterrar mais crianças. Padre Casaldáliga, me acompanhe, por favor. Pode entrar.
Obrigado. Bom dia. Bom dia. Vejo que estão com problemas. Uma epidemia de malária. E a construção de uma igreja são as coisas mais urgentes. Já esteve em outras missões? Não. Então São Félix do Araguaia é seu primeiro destino como missionário? Sim. Quantos anos tem? 40. E aos 40 anos deixou uma vida confortável e promissora em uma igreja para vir morar no Mato Grosso? Bem, decidi ser padre aos 11 anos. E sempre senti o chamado do trabalho missionário, principalmente nos últimos anos. Eu sinto que aqui posso encontrar o que procuro há muito tempo. O que procura? Levar a palavra de Deus aos mais necessitados. Trabalhar com o povo, levando a fé e dando força. Um ideal muito nobre. Eu acho que a utopia é necessária. Sem utopia, não há futuro. Mas devemos ser práticos. Os ideais são uma coisa e a realidade outra. Significa que não tenho que me esforçar? Não, significa que as coisas não são fáceis. Por toda a Amazônia, temos os mesmos problemas e nem sempre encontramos soluções. Nós vivemos em uma ditadura militar. O senhor vem da Espanha, sabe como os militares costumam pensar. Sim, sim, eu sei perfeitamente. Mas se não podemos melhorar a vida do povo, o que fazemos aqui no Brasil? Não, eu não digo para cruzar os braços, porém São Félix não é o único lugar com problemas. Os recursos são muito escassos e o governo militar não colabora. Farei o possível para ajudá-lo, mas esteja ciente das dificuldades que nós enfrentamos. Eu estou ciente, eu garanto. Melhor, porque o trabalho será duro. O mais urgente é deter a malária. Começaremos por aí. Como está? Lavando roupa. Nós podemos conversar? Vai me dizer de novo que minha filha está com Deus? Peço desculpa, eu não usei as palavras corretas. Sempre usam as mesmas. É difícil entender por que uma mãe não vai ao enterro da filha. Em nosso país isso é inimaginável. É difícil acontecer. O que foi? Estás com febre. O senhor não precisa se preocupar tanto comigo, não. Não precisa me chamar de senhor. Eu acho que ia acontecer a mesma coisa comigo. O quê? Se eu fosse pro teu país, com certeza vocês fazem umas coisas que eu não entendo. É verdade. Eu tive dois filhos. E eu perdi os dois. Sinto muito. Entendo sua raiva. Espera, você já vai embora? Uhum. Eu te acompanho. Não. Não volte à boteca. Não é um bom lugar para um homem como você. Espere um pouco. Toma, toma. Leve isto. Você disse que não tinha mais? Pedro está em Goiânia e dentro de uns dias voltará com remédios. Obrigada. Tchau. O senhor está escrevendo o quê aí? É um poema sobre o rio.
Além de sacerdote, missionário é poeta, é? É muito fácil. Qualquer um vira poeta diante dessa beleza. É verdade. A beleza mesmo, né? O rio pra gente é o pai. Pai Araguaia. Da vida, da tudo. Eu vim lá do Nordeste do país. Lá só tem seca e fome. Por isso, o dia que eu vi esse rio pela primeira vez, eu queria era beber essa água todinha. Ia ter uma bela dor de barriga. Isso, com certeza. Virou barqueiro por isso? Então, acho que eu escolhi, foi. Todos podem escolher. Pode ser que na sua terra seja assim, mas aqui a gente só faz o que a gente deixa a gente fazer. Pergunto pros índios. As terras antes eram tudo escarajados, tapirapé, do chavante. Agora estamos só nós, os fazendeiros. Posso te dizer uma coisa? Isso aí é grande. Mas lhe garanto que não tem espaço para todo mundo, não. Se todos quiserem, podemos fazer São Félix virar um paraíso. Basta ter fé. Deus está conosco. Deus é grande. Só que a mata é maior ainda. A solidão preenche os céus, a terra, o rio, a cor. Grita nosso barco, mas ninguém responde. As águas verdes baixam, tremendo de medo. E as árvores fazem sombra umas nas outras, fugindo do sol forte. Uma gaivota grita, pungente, como a lembrança. Bom dia. Padre Casaldáliga. Bom dia. Sou Armandão Arantes, dono da fazenda Dona Isabel. Ah, muito prazer. Doei material para as obras da prelazia. Ah, muito obrigado. É só uma pequena contribuição, mas se precisar de mais alguma coisa, me avise. Quero contribuir para que as coisas melhorem. Me lembrarei disso. Eu espero vê-lo na igreja. Celebraremos a primeira missa em breve. Tenho muito trabalho. Tenho que fazer essa terra prosperar. Mas vem aqui. Também lhe trouxe isso. Era de minha mulher. Morreu há alguns meses. Eu lamento. Eu não sei se devo aceitar. Faça-me o favor. O senhor fará mais proveito do que eu. Vai me visitar um dia desses? Eu irei. Vou esperar. Toma cuidado. Por quê? Tô lhe avisando. Melhor tomar cuidado. Bota o chapéu! Vem gente aí! Calma! Cuidado, hein? O que estão fazendo aqui? Edmilson, não. Primeiro eu vou matar teu cavalo. Depois eu vou arrebentar tua cabeça. É assim que o senhor prega a palavra de Deus, ou padre Gentel? Deus está do nosso lado, não tenha nenhuma dúvida disso. A próxima bala vai pra você! E a gente? Essas terras aqui é da fazenda Dona Isabel. Se vocês querem trabalho, o senhor Armandão vai dar trabalho para vocês. Mas só quem entrar no acordo. Ou então vocês saem, ou então aguente as consequências. Tenho dito. Trabalho tem para todo mundo. Esse é o último aviso. Daqui a gente não sai! Faz mais de 3 anos que nós estamos trabalhando nessa terra! Além disso que é nossa! É para tomar 2 comprimidos por dia. Um depois do almoço e outro depois da janta. Mas é, como é que eu tomo? Eu só almoço, eu não janto. Tem como tomar os 2 juntos? Não. Olha,
Dê para ele um quando se levantar e o outro antes dele dormir. Sim. Pode fazer assim? Ai. Sim. Qual o seu nome? O que que ele tem? Tá com febre. O patrão não deixou trazer ele antes. Meu Deus. Daniel, Daniel, leva eles pra dentro. Febre, tá com febre. Sim, vem. Olá. Sou a irmã Genoveva, das Irmãzinhas de Jesus. Encantado. E ela é a irmã Odile. Prazer. Igualmente. Pedro Casaldáliga. É, já sabemos. O padre claretiano. Me falaram da sua missão em Goiânia. Eu planejava lhe fazer uma visita daqui a alguns dias. Eu soube que tem quinina. Como ficou sabendo? O rio fala. Por favor, vamos entrar. Venham. Irmã. Muito obrigada. Por que não ficam os dias? A prelazia é pequena, mas podemos arrumar lugar. Não, temos que atender os doentes. Entendi. Visitarei vocês e o padre Gentel em breve. Ah, já o conheceu? Não, ainda não. Sei que vive com um grupo de poceiros. Uhum. Faz um ano que não sai da floresta. Está construindo um povoado e não está nada fácil. Obrigada. Disponha. Há quanto tempo estás no Brasil, Genoveva? 15 anos. Viu? Quinze anos. Será que nós aguentaremos tanto? Bom dia. Vamos ter um posto de saúde? Esperamos que sim. Vamos tentar fazer juntos. Vamos consertar isso antes das chuvas. O que vocês acham? É bom. Isso é o Mato Grosso. O rio está aqui, o Araguaia. E nós? Aqui, em São Félix. Eu volto já. Ah, eu não gosto muito não. Eu bem que te avisei, não foi? Bom dia. Oi, bom dia. Bom dia, padre. Bom dia, posso entrar? Eu quero pedir perdão pela minha arrogância. Essa tarde haverá missa. Eu gostaria que você fosse. Todas podem ir. Me perdoe. Espero todas lá. Tá
atrás, mas é isso aí. Vamos lá, gente. É pra hoje. Nós passamos pela mata a cada 3, 4 dias e não tem um só movimento. Continuam trabalhando a terra como se a gente não tivesse dizido nada. E disse que daríamos trabalho para eles? Disse, senhor Mandão. O que esses desgraçados esperam? Não sei. Eles dizem que não vão embora. Dizem que a terra é deles. Falaram de lei. Acho que a gente não vai conseguir nada se não for pela força. E sabe se eles estão armados? Sim, pelo menos o líder está. O padre Gentel? Não, é um poceiro, é um tal de Edmilson. Ele trabalhou aqui na fazenda. Traz ele aqui. Quero falar com ele. Sim, senhor. Boca! Não precisa trazer. Fala você com ele. Sim, senhor. Porque Deus vê nossas dificuldades. E é a sua palavra que nos dá consolo e paz de espírito. Uma vez alguém disse para mim: não acredito na igreja. E eu respondi: você é a igreja. Eu sou a igreja. Nós somos a igreja. É certo que às vezes pode parecer que Deus não nos escuta, que é indiferente à nossa dor e ao nosso desespero. E eu digo a vocês que é justamente nesses momentos que devemos confiar em Deus. Me pediram uma escola para educarem seus filhos. Uma casa de saúde para cuidar dos doentes. Muito bem, eu vou ajudá-los, mas falta uma coisa. Eu também quero pedir algo. Eu quero pedir que sejam fortes. E que amem de verdade. Jesus Cristo vê nossa miséria, nossa pobreza. E diz que o que não temos na terra, teremos no céu. Amém. Amém. Vamos em paz. Damos graças a Deus. Padre Casaldáliga, obrigado. Gostei muito de ouvir as palavras do senhor. Muito obrigado. Você mora aqui? Não, eu moro na floresta com o padre Gentel. Ah. Foi ele quem pediu que eu viesse. Não sei se o senhor pode nos ajudar. Nós precisamos de um pouco de quinina. Entendo. Me espera na casa da prelazia. Arrumaremos tudo. Eu irei com você. Tudo bem. Estás bem melhor. Já faz dias que eu tenho febre. Que bom. Fico feliz que tenha vindo. Por que você não está vestido de padre? É que ainda não fui ordenado. Tchau. Tudo bem? Traz um pano para mim, Daniel, rápido. Traz um pano, Daniel, rápido. O que o senhor quer que eu faça? Hã? Quer que eu diga o que fazer? Temos um morto, mas não sabemos quem disparou. Eu sei quem foi. O senhor acha que sabe? O senhor não tem certeza porque não viu quem atirou. Eu entendo o senhor, seu padre, mas aqui é assim. Essas coisas acontecem todos os dias. Mata um homem na minha frente e tenho que achar que isso é normal. É o que está me dizendo? Vai ver que esse senhor passou do limite. De que limite ele está falando? Por que o senhor não vai na fazenda de Armandão e pergunte o que aconteceu? Vai a merda, Josué. Vai a merda. Você sabe o que a gente deve fazer e o que não deve. Josué, qual o problema? Me explica. Melhor enterrar. Daniel!
está fazendo isso? O costume aqui é que o poceiro descansa olhando para o rio. Tu sabe o que é um poceiro? Uma pessoa que trabalha no pedaço de terra que não é de ninguém e que depois de um ano reclama a propriedade. É o que está na lei da posse, não é? É. O que a lei não diz é que os poceiros têm que morrer. Tá vendo essas cruzes todas aí? Tudo poceiro? Tudo morto, sem nome. Poceiro assassinado. Meu Deus. Subi no rio é a mata. A mata não quer que ninguém mexa com ela, não. Mas o poceiro mexe. Trabalho dia e noite na terra para arrancar um pedaço dela. Arranca as árvores. Depois planta o que de comer. Arroz, milho, mandioca. Eles têm ferramenta, não. Só as mãos e o desespero. E assim vão vivendo. Um ano, dois, até três. Até chegar um fazendeiro e expulsar eles. Aí há duas opções. É partir ou morrer. Por que não deixa para amanhã? Vai descansar um pouco. Não consigo dormir. Se não tirar a mancha logo, depois não sai mais. A polícia não vai fazer nada, não? Ninguém vai fazer nada. Aqui é muito pior do que pensávamos. Tenho a sensação de ter dado um salto no vazio. É como se eu não tivesse tocado o chão. Mas não podemos esquecer por que estamos aqui. É, não sei para que serve, francamente, eu não sei. Temos uma missão, Daniel. Ou deixamos este lugar? Ou nos suicidamos? Ou solucionamos tudo isso? Amanhã eu vou subir o rio. Amanhã? Amanhã. O padre Gentel precisa de quinina. Eu vou à floresta. Eu preciso saber mais sobre os poceiros. Eu quero ir com você. Tem trabalho aqui. Do que tem medo? Pedro, você sempre me ensinou a ver o que é certo e o que é errado. A sua segurança sempre foi a minha. Mas agora... O que sempre foi pecado, da forma que eu sempre conhecia, que tudo é diferente. Tudo está lá, a luz, os cheiros, as pessoas, a vida, tudo é diferente. Até a morte é diferente, tem uma outra presença. Eu não me preparei para isso. Para estar preparado, só precisa ter fé. Você perdeu a fé? Você nunca duvida. O contrário da fé não é a dúvida, é o medo. E não se pode ter medo do medo. Eu tenho a poesia. A poesia me salva da dúvida e do medo. Hoje mataram um homem bem na nossa frente, Daniel. E a polícia cruzou os braços. A fé é o que me dá força. Tem que me ajudar, Pedro. Eu preciso de você. Eu estou aqui. Vou te escutar sempre que quiser. Mas não posso resolver suas dúvidas. Reza. Fala com Deus.
Sabemos que sofreu, mas o que questionamos aqui é a maneira como enfrentou esse sofrimento. Na América Latina, não se pode aplicar os mesmos critérios que na Europa. Tem que viver lá para entender. O Mato Grosso é a região mais corrupta do Brasil. A facilidade com que se morre e se mata é uma coisa terrível. Violentar-se e violentar as pessoas é uma forma de sobreviver. Lá as pessoas nascem e morrem, mas não vivem. O senhor escreveu bastante sobre o pecado social. Mas e o pecado pessoal? Existem os dois. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, diz o Novo Testamento. Este pecado do mundo é, para mim, o pecado social. O imperialismo, a escravidão. As pessoas pecam, naturalmente, mas dentro de uma estrutura que elas mesmas construíram. É por isso que escrevi que o capitalismo é pecado e que o latifúndio é pecado. Escrevi isso e sustento. Recepção calorosa. Sou o padre Casaldáliga. Procuro o padre Gentel. Trazemos remédios, quinina. Desculpe. Não esperava vê-lo aqui. Queria conhecê-lo. E o Edmilson, não veio com vocês? Não sabia o nome dele. Está morto. Foi morto a tiros em frente à igreja. Desgraçados. Me explique o que está acontecendo aqui. Venha. A partir daqui começa a fazenda. Mais de 300 mil hectares. 300 mil hectares? É o tamanho da Catalunha. E para eles ainda é pequena. Querem expulsar todos nós. De vez em quando o Armandão manda seus pistoleiros. Mas Edmilson se enfrentava todos. Era o mais valente. Mas as terras são de vocês. Há mais de 3 anos que a gente cuida delas. Nós temos todo o direito de viver aqui. É, o que diz a lei até agora estava sendo cumprido. Mas o governo militar começou a vender terras aos fazendeiros como se não fossem de ninguém. Como se os posseiros não existissem. Vocês são quantos? Umas 200 pessoas. 60 famílias. Hoje à noite seremos um pouco mais. Que meu filho vai casar. Hoje à noite? Sim. Hoje mataram o Edmilson. Talvez amanhã seja a minha vez. Convivemos todo dia com a morte e com a dor. Rosa, estás bem? Algum problema? Não. Me ajuda, eu não sei escrever. Obrigada. Você pode voltar para a vila se quiser. Vou ficar aqui mais um pouco. Eu fico com você. Ave Maria, cheia de graça.
Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E pega esse dinheirinho e comprar umas roupinhas pra você, tá? Olha lá. Cuidado. Sua irmã tá crescendo, hein, Zelda? Quando é que você vai trazer ela pra trabalhar aqui com você? Pode trazer, né, padre? Pode trazer que tem vaga aqui pra ela, não? Me solta, tá me machucando. Você não me trata muito bem, Zé. Você não me trata muito bem, vai se arrepender. Vamos tomar. Eu não posso mudar de vida. Por que não? Por que não? Porque as coisas não são assim. Não, está enganada. Tudo pode mudar. É só querer. Você é jovem. Tem irmãos, tem irmãs, a sua mãe ainda está viva. Pode voltar para sua família. Ou pode achar um homem que te ame. É sério. Um homem que ame de verdade. Construir uma família, viver de outra maneira. Por que você está falando assim? Está me dizendo essas coisas bonitas, agora para quê? Está querendo transar, é? Me perdoe, desculpe. Eu não queria te ofender. Tudo bem. Você é um bom homem. Você tem um bom coração. Pensei que você também. Você disse que todo mundo pode mudar. Para. Vá embora. Quero que vá embora. É melhor você ir embora. Vá embora. Por favor, vá embora. Bom dia. Bom dia, padre Casaldáliga. Esse é o futuro, padre. Precisamos de grandes pastagens. Queremos exportar carne ao mundo inteiro. Temos 50 mil cabeças de gado. Nos Estados Unidos, tem fazendas com 100 mil cabeças, 200 mil cabeças. Se quisermos competir, temos que ter fazendas maiores e mais modernas. Mas tudo isso a que preço? O progresso é importante. Exige alguns sacrifícios, mas faremos tudo para que sejam os menores possíveis. Eu estive com os poceiros e parece que é uma desavença por causa da terra. Obrigado. Tem gente aqui que não tem nada. Pensa que pode tirar o que é dos outros. Não foi bem isso que explicaram para mim. Quem? O padre francês? O senhor sabe como são os franceses. Acham que são os donos do mundo. Olha. Eu tenho o título de propriedade da Dona Isabel, era do meu bisavô. Aqui pode ver que os limites da fazenda chegam até o rio. Mas tem uma cerca. Sim, foi o meu pai que a colocou, mas não significa nada. Vai chegar um dia em que a fazenda vai ter que crescer e a cerca terá que cair, mas... Olha, entenda uma coisa. Se deixo alguém se instalar nas minhas terras, depois não vou saber como botar para fora. O senhor é um dos fazendeiros mais respeitados da região. Uma espécie de líder entre os proprietários. O que o senhor fizer pode servir de exemplo para os outros. Não, não sou líder de nada nem de ninguém, padre. Isso é coisa de comunista. O senhor não é comunista, é? Comunistas comem crianças e matam padres. Eu sou padre. Eu gosto do seu senso de humor. Sabe, sábado que vem daremos um churrasco. O senhor está convidado.
Eu agradeço. Mas falávamos dos poceiros. Sim. Esta fazenda é muito grande. Aqui vai ter trabalho para todo mundo e bem pago. Duvido que algum daqueles homens aceite sua oferta. Estão dispostos a tudo para conservar a terra. Ah, a culpa é do padre Gentel, que é um agitador. Fale com ele e convença ele a ir embora. Em troca, sábado, apresentarei meus amigos, gente muito influente. Talvez possam construir uma escola ou hospital. Não sei se devo. Eu não me sentiria à vontade. Não quero que me interprete mal. Eu estou convidando o senhor como padre para que reze uma missa. Se não quiser, não precisa ficar para a festa depois. Os fazendeiros são protegidos pelo governo militar e fazem o que querem. Escrevem o nome deles num documento, colocam numa gaveta cheia de grilos e em pouco tempo fica envelhecido pelo excremento. Por isso se diz grilagem de terra. Ele mostrou um documento falso, acredite. É uma manobra bem engenhosa. Eu devo ir à festa? Não sei. Ele quer você do lado dele. Quer que você faça o que a igreja sempre faz, calar e consentir. Eu posso me negar a celebrar a Eucaristia? Durante os primeiros meses, eu tentei confraternizar com todo mundo. Mas eu ainda não sabia que a neutralidade era impossível. O senhor escreveu: temos que entender a opção pelos pobres do ponto de vista de classe. Sim. Por que não fala só de amor preferencial pelos pobres? Por que a referência à luta de classes? Porque o conflito de classes é real. Existe, está em todo lugar. Até o Papa disse em mais de uma ocasião que os ricos estão cada vez mais ricos às custas dos pobres, que estão cada vez mais pobres. Isso é o que acontece na América Latina. É o que acontece na África. E é o que acontece no Brasil. Mas isso nos pode levar a considerar que um homem, pelo simples fato de pertencer ao mundo dos ricos, já é um inimigo de classe que deve ser combatido? Não. Não, não. O evangelho também é para os ricos, mas é contra a riqueza deles, contra seus privilégios e a capacidade de explorar, dominar e oprimir. Isso é uma maravilha.